Oi galerinha, tudo bem? Eliane Farma com vocês aqui de novo. Pessoal, hoje eu vou filmar uma aventura pra vocês, mas eu gostaria muito que no final desse vídeo vocês fossem lá e me dissessem qual foi a aventura mais radical que vocês já fizeram na vida. Para, pensa aí, gente, e divide comigo que eu quero saber o que, que foi que vocês fizeram que despertaram uma adrenalina gigantesca na sua vida. Bom, vocês sabem que o Ross pulou de paraquedas e era suposto a Bianquinha e o namorado dela pularem junto com eles. E aí não deu certo quando o Ross pulou, porque o tempo fechou, não sei se vocês viram lá no vídeo, veio umas nuvens e não teve como eles pularem. E aí o que aconteceu? Eles remarcaram mais duas vezes e tiveram que ser cancelado mais duas vezes devido à mudança de temperatura. Então, hoje, finalmente, deu certo da gente marcar. E Bianca e o Matheus já estão prontos. Eu já vou mostrar ali pra vocês. E eles já vão embarcar daqui a pouco. Vamos pegar um aviãozinho teco-teco daqueles ali, gente, ó. Deixa eu ver se eu consigo puxar aqui. Não consigo puxar o zoom. Vamos pegar um teco-teco ali e vamos pular. Ou seja, hoje eles vão experimentar a aventura mais louca da vida deles. Então, pessoal, pra quem não é inscrito no canal, se inscreva. Porque sempre tem umas novidades boas aqui no meu canal. Coisas maravilhosas, a vida nos Estados Unidos. Gente, tem o meu canal do Instagram, um canal do Instagram muito, muito, muito bom. Batemos mais de 60 mil pessoas essa semana lá no Instagram. Tô feliz demais, muito obrigado, galera. E, gente, eu tenho uma super parceria com a Rock Academy. Gente, a Rock Academy é a melhor escola de inglês para trazer você para os Estados Unidos falando inglês fluente com a língua nativa aqui dos americanos, entendeu? Então, pessoal, querendo vir para os Estados Unidos e chegar aqui e ter sucesso na sua comunicação para que você possa fazer as escolhas aonde que traga um rendimento melhor e uma qualidade de vida maravilhosa se misturando com os americanos, vocês sabem que o inglês é a melhor opção. Então, para quem ainda não é inscrito na Rock Academy, entra lá na Rock Academy agora e vamos aprender inglês. E, gente, bora correr atrás desse pulo de paraquedas da Bianquinha? Galerinha, já chegamos aqui no lugar onde que a Bianca e o Matheus vão pular de paraquedas. Vocês sabem que a última tentativa deles, eles tiveram duas tentativas, eram para eles pularem de paraquedas junto com o Ross e o marido da Lucy. Eles não conseguiram por causa da weather, né, a temperatura. E aí depois tiveram que cancelar de novo. E hoje, olha esse céu, gente, o céu tá lindo, maravilhoso. Hoje eles conseguem. Então bora lá dentro que eles já estão prontos. Eu acho que o avião já vai decolar daqui a alguns minutinhos. Né, Abby, you gonna be the next? In 5 years. 5 anos, a Abby vai ser a próxima. Vamos lá ver se eles estão prontos. Oh, já estão prontinhos. Hello, good. Those, finally, they got the day, huh? Yeah, you guys got team. Yeah, we're gonna say hi. Yeah, we came to. Thanks. See that? Olha, já estão. Bianca, Matheus. Alguém tá pulando aí já? Bibi! Look at her! She's already... Tá completamente pronta, né, meu anjo? Matheus! Tudo você? Deixa eu filmar isso aqui. Vocês já estão tudo, tudo pronto. Já fizeram a aulinha lá dentro? Já? O avião voltar aí, estão subindo. O avião descendo, vocês já estão subindo? O que vocês aprenderam lá dentro na aulinha, Bianca? O que, que o cara explica pra vocês? Don't die. Não morra? Hã? Que não é suposto pegar nada, segura assim quando a gente pular, quando ele bater a gente pode abrir os braços. Ah, tipo, ele deu instruções, então, né? É a mesma coisa da última vez. Sim, a gente sobe lá, a gente não tá conectado, daí quando ele fala, a gente tá quase chegando lá em cima, eles falam pra gente mover e ir pra, assim, deles, que daí eles vão attach us. Aham. Daí, quando é hora de sair do plane, a gente só scooch off. Aham. Faz assim e pula. E aí ele vai. Aí a gente tem que ficar com o corpo assim, com as pernas pra trás. Aham. Até ele bater, a gente abre. Aham. Daí ele puxa o parachute, daí a gente pode just pull.
pular. Ah, e Matheus, você tá, como você tá? Tá com medo? Eu tô bem, tô nem com medo. Mas tô feliz. Tá com medo, mas dessa vez vocês pulam, né? É a primeira vez que você tá pulando de paraquedas? É, você tá. Talvez a última. Que horror! Não, se Deus quiser, vai ter muitas puladas. Da próxima vez que eu decidir pular, vocês vão ter que pular comigo, hein? Né? E deixa eu te falar, você acha que vai dar um friozinho na barriga quando você pular do avião? Eu acho que vai, eu acho que o ponto mais medo faz ser quando eles abrem a porta lá em cima, você tá sentando, olhando pra baixo, mas depois que eu acho que pula, o paraquedas solta, eu acho que vai ser bom. Vai ser bom, aí é só alegria, a hora que ele bater no seu ombrinho, falar, abre os braços, a hora que vocês descer, então vocês me dão aqui um depoimento de como que foi o pulo? Yep. Então, perfeito. Tá. Boa sorte, Matheus. Gente, o aviãozinho já chegou. O avião que a Bianca e o Matheus vão subir. É aquele ali mesmo. Já tá prontinho, estacionado. E agora eles vão partir pro salto. Então, esse rapaz aí é o rapaz que pula com eles. Eles são os que conectam. Não sei quem vai ser eu acho que esse mais alto aí provavelmente vai ser o que vai estar com o Matheus. Porque tirando fotinha, fazendo uma entrevistinha ali com eles. Tô fazendo a entrevistinha deles ali. Que gracinha, meu Deus. Preparando já pra dar uma acalmada neles. Ai, que legal. Que legal. Pronto pra pular, hein? Então, ele vai ser o que vai pular com o Bi. E ele vai ser o que vai pular com o Matheus. Oh, man. See you in the field. Good luck. I love you guys. Matt and I will be pink. Magenta. All right. Ai, Jesus, que frio na barriga, que frio na barriga. A Bianca tá de pink aí, chegando. Matheus, cadê? Matheus tá de azul lá. Ai, gente! Estão descendo. Opa! Uou! Ai, Jesus amado! Nossa Senhora! Ai, é o Matheus que tá de rosa! Ai, Matheus! My goodness! Eita! No. Perfect land. Eles inverteram os papel e a Bianca que tinha que estar com esse pink aí, ué. Bianca como sempre, tranquila, devagarzinha. Ah, Bianca! Mas tudo foi ótimo, menos essa última parte descendo. Yeah, é?
E como que foi I saw you spinning. Really? Uh-huh. E como que foi o jump, o pular? Foi bom, eu gostei de tudo. Você sentiu frio na barriga? Não. Não sentiu? Frio na barriga, não. Só depois que você sente, Bi? Só depois que assim, o parachute pulou, daí quando ele fazia umas viradinhas, depois que o parachute já tava, daí você conseguia sentir assim nessa barriga. Mas na hora que tu pulou, você também não sentiu o frio na barriga? Não. Que engraçado, todo mundo, everybody say the same, like, que não sente o frio na barriga. E o grito que a Bi deu quando a porta abriu lá em cima. Sério? Oh my god, because the door opened and I thought I was gonna fly out without it. Você se apavorou, Bianca? Yeah. Você se apavorou? Yeah. É? Abre a porta e o vento é muito forte? Mm-hmm. Minha perna, I was trying to put my foot on the thing and like my leg was just like not trying to cooperate. Sério? Ai, Jesus. Meu Deus. Ok, então. You do it again, Bianca? All right. Love you, filha. I'm proud of you guys. Tô orgulhosa deles. What you doing? I'm gonna jump out of a plane. What the? How'd you come up with this idea? My dad's birthday. He said if he jumps, I have to jump too. There you go. You ready? Okay. Let's get it. Have fun, brother.